aí, galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Estou aqui em Esperantina, tá, galera? Realizando aqui umas entregas aqui, tá certo? Nesse momento eu vou fazer um vídeo aqui da cidade aqui de Esperantina, tá certo, galera? Quero mandar um abraço aqui para o meu amigo Alan Rodrigues, certo? O Marcos Antônio também, tá? Aqui de Esperantina. A pousada São Francisco, tá certo, galera? Fica aqui também em Esperantina, tá certo? Quero mandar um abraço também aqui pro um ajudante meu aqui, pro Bombado, galera, aqui de Esperantina, meu chapa, e pro Curica, certo? São dois caras renomeados aqui em Esperantina que os homens trabalham, certo? Trabalham junto e os homens são bons, viu? E aí, galera, quero mandar também, galera, quero falar também no canal de um amigo meu, tá certo, galera? Ato Poemas, tá certo, galera? Ele tem um canal chamado Ato Poemas, tá, galera? Galera, eu também quero mandar um abraço aqui pra irmã dele também, tá certo, galera? Ceissa, tá certo? Ela é irmã do rapaz também que tem um canal também. Quero também, galera, mandar um abraço aqui para o meu amigo que tem um canal no YouTube também, que é o Regi, tá? O canal dele, cara, galera, é de games, tá? Games, jogos de games. Se vocês vão ver que o canal dele é um canal de jogos para quem gosta de jogos, os novos, as pessoas novas que gostam de jogos aí, dá uma olhada também aí, tá certo? No canal dele. Para as pessoas que são apaixonadas, né? Que gostam de poema, é o Ato Poemas, tá, galera? E é isso aí, galera. Estamos por aqui. Fazendo esse vídeo aqui nessa bela cidade chamada Esperantina, aqui no Piauí, galera. Essa entrega lá amanhã, galera. Piracuruca. Aí pra galera aqui da pousada São Francisco, que fica aqui logo na entrada de Esperantina, quase em frente ao posto São José. São José, galera.
Esquerdo aqui, galera, fica a pousada São Francisco, tá, galera? Rapaz, aqui é gente muito boa, tá certo? Tem um restaurante também, junto com a pousada, tá certo, galera? É isso aí, galera. Aqui pra galera aqui de Esperantina, tá, galera? Losanjas Móveis. Galera, trabalha na